Fala galera, estamos de volta com mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje quero chamar a atenção de todos os iniciantes no mundo da borracharia. Atenção para os carros que têm o sensor na válvula. Muitos chamam de válvula, outros chamam de pito, outros chamam de bico, como queira, tá certo? Deixa eu mostrar para vocês a situação aqui, pessoal. Essa peça aqui é o sensor, para quem não sabe, é um sensor, né, de pressão do pneu. Então esse sensor aqui, né, quando o pneu baixar, ele vai acusar lá no painel do carro. Então eu quero chamar a atenção de todos os iniciantes para nunca quebrar esse sensor. Por que eu estou falando isso? Porque eu já quebrei. Então vou falar para vocês como eu quebrei e vou mostrar como não quebrar, tá certo? Então todos os iniciantes deve estar atento para isso aí. Então, quais são os carros que tem? Você já começa a se ligar. É o Onix, né? Geralmente a maioria dos Onix todos têm. E tem outros carros que vão ter. Para você ter uma ideia, você chega aqui na válvula, ó. Se for mais durinha, mais firme, deixa eu mostrar aqui para você ter uma ideia. Quando você pegar um assim, ó. Bem firmezinho, ó. Ó, pessoal. Ela é bem firme, tá vendo o acabamentozinho? E ela é bem firme. Então, geralmente tem sensor, tá certo? Geralmente tem sensor. Fica esperto aí na dica para não ter prejuízo. E normalmente, né, as pessoas não querem pagar, os borracheiros não querem pagar. Eu, no meu caso, eu gosto de quebrar e resolver. Eu gosto de quebrar não, né? Quando eu quebro, eu gosto de resolver, tá certo? Então vamos lá, para colocar, vamos logo na parte de colocando, depois eu mostro tirando. Observe que o sensor está aqui, então você vai chegar aqui com o pneu, ó, joga ele para cá, certo? Ó, tá vendo? Joga ele para cá. Então, se liga nesse detalhe, se você jogar isso para cá, olha o que acontece. É o que geralmente acontece, olha só. Vai aqui, quando você baixar lá, essa parte do pneu aqui, ó, bate no sensor e levanta. Então, essa é a forma que eu fiz para quebrar o sensor. Então, não faça, não façam. Tá certo? E como a gente vai fazer agora para não quebrar? Presta atenção. Vem para o lado de cá, o lado inverso da válvula, tá vendo? O lado inverso. E, ó, começa a montagem. Certo? Quem vai montar com espátula vai nesse giro aqui, ó, terminar por aqui, sempre terminar pelo lado da válvula. Quem vai com a ferramenta que a gente vendeu para vocês, nós vendemos, então vai aqui, ó, tá vendo, ó, o que vai acontecer? Deixa eu baixar a câmera, eu gosto de baixar, gosto de mostrar tudo direitinho, só um minuto. Então prestem atenção no que vai acontecer para que vocês possam estar fazendo do mesmo jeito que eu estou mostrando. No lado inverso do pito, da válvula, sei lá, você coloca e deixa por último o canto do sensor, ó. Ó. Tá vendo, ó? Desceu aí, show de bola, né? Então, para colocar é do mesmo jeito. Ó. Você vai começar depois da válvula, depois, ó. Depois. A válvula tá aqui. Você vai começar, presta atenção. Aonde a válvula tá? Vai começar aqui, ó. Depois, um palmo aí, certo? Aí começa a colocar o pneu. Começa a colocar o pneu e vai baixando, vai descendo, ó. Deixa o canto da válvula por último, pessoal. Por último, ó. Entendeu? Não quebrou o sensor. Tá certo? Então, deu certo. Super show de bola. E agora vamos pensar na remoção, né, pessoal? Vamos pensar na remoção do pneu, que é o que mais acontece na remoção. Bom, tudo pronto. Vamos começar aqui na remoção. Lembrando que aqui tem um sensor. Então, sempre começa agora, ó. Tá vendo? Eu fiz uma marca antes da válvula, ficou antes da válvula. Ó, vou fazer outra aqui, ó. Você não vai tirar o pneu pela válvula, não. Você vai passar um pouquinho aqui, ó, 10 centímetros. Então, 10 centímetros, ó.
Já passou a vaselina, lembre-se que tem que passar, ó. Quando você colocar aqui, quando você puxar, você já vai liberando o espaço aqui, ó. Pra não pegar no sensor, ó. Ó, então dá uma baixadinha aqui e pronto. Já ficou livre o sensor, tá certo? Então a partir do momento que você começar a tirar aqui, ó. Se começar a tirar o pneu, se não der certo aqui, não tem problema. Puxa pro lado de cá, ó. Ó, ó, entendeu? O que você tem que fazer é lembrar que tem um sensor aí, que tem um sensor e o negócio é sério, o negócio é caro, então se liga nisso. Ó, agora pessoal, quando eu fui tirar, só fiz tirando dos outros lados tudo e deixei aqui por último, quebrei o sensor, né? Então você vai fazer o seguinte aqui, ó. Primeiro, igualzinho no sensor, tá vendo o sensor ali, ó? Tá vendo o sensor? Você vai igualzinho no sensor. Aí, clareou. Você vai igualzinho no sensor, ó. Ó, tá vendo? Do ladinho dele aqui, ó. E coloca a espátula, puxa. Já livrou o sensor, tá vendo aí, ó? Tá vendo aí que já livrou o sensor? Deixa eu baixar aqui pra vocês verem. Não é só dizer não. Tá vendo aí que já livrou o sensor? Show de bola. Agora a gente vai começar o processo de remoção do pneu. Então agora, pessoal, só ó, presta atenção, ó. Se for pra cá e você ver que vai baixar, então você não insiste, porque você pode quebrar o sensor. Tô falando para os iniciantes, vai pra esse lado, ó. Ó, tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Não pode pegar no sensor. Se você for pra um lado e não der, vai pro outro, se vira. Mas tem cuidado no sensor, tá certo? Porque tem clientes que vai dizer assim, não, não tem problema não, a gente, depois você paga. E tem cliente que diz, se vira, resolve agora, entendeu? Aí ó, tirou o pneu, não danificou o sensor, você ficou feliz, na verdade o cliente ficou feliz e você ficou mais ainda que você não quebrou, tá certo? Deixa eu mostrar um detalhe aqui pra vocês, do sensor, pra que vocês fiquem espertos. Tá vendo que esse sensor aqui, ó, ele, ó, esse sensor, ó, tá vendo que esse sensor aqui, ele tem um parafuso aqui na pontinha, tá vendo? Parafusinho aqui, ó, show de bola o parafusinho aí. E aqui, ó, tem um furozinho na lateral, ó, aonde entra o ar, Então, é uma válvula especial que você não pode danificar. Caso você venha a quebrar, aí você assiste, né? Você vai assistir os próximos. Foque aí. Caso você venha a quebrar, você vai assistir os próximos vídeos. Qual? Eu não sei, porque eu não sei quando vai chegar um desses. E aí eu vou mostrar. Mas vai assistir os próximos vídeos. Aqui, agora não dá, né? Fica tudo grande. Tchau, pessoal. Fui!